Pessoal, atenção, aqui o deputado federal André Janones falando ao vivo aqui dentro do plenário da Câmara dos Deputados para trazer a notícia para vocês de que acaba de ser aprovado o aumento da margem para que os beneficiários do BPC e do Auxílio Brasil possam fazer o empréstimo consignado. Então, uma boa notícia, espalhem aí pelo Brasil todo, comemorem uma vitória nossa, uma vitória do povo brasileiro, uma vitória de quem realmente necessita, uma vitória de vocês que nos ajudou pressionando para que fosse aprovado. Eu queria que essa live terminasse por aqui, eu queria estar comemorando com vocês, mas eu preciso narrar o que aconteceu nesse plenário aqui, nessa noite de quarta-feira. O PT... O Partido dos Trabalhadores, esse que diz defender os pobres, defender quem mais precisa, orientou o voto contra a medida, tá? Contra a medida. Sabe por quê? Porque o PT defende o lucro para os banqueiros. E no empréstimo consignado, os banqueiros ganham pouco. Então, como o PT está sentado no colo dos banqueiros, né? Como eles servem aos banqueiros, eles orientaram o voto aqui contra a medida, tá? Contra que você, os mais pobres, os beneficiários do BPC, do Auxílio Brasil, o Partido dos Trabalhadores orientou o voto contra para que você não tenha direito de fazer esse empréstimo. Essa é a idiotização, que alguns chamam de polarização, eu prefiro chamar de idiotização, pela qual passa o nosso país, onde deputados de direita, de esquerda, enfim, a classe política como um todo, entende que essas picuinhas políticas aqui são mais importantes do que defender os seus interesses, os interesses do povo brasileiro. Mais uma vitória do André Janones, do povo brasileiro, minha como deputado federal, mais uma vitória que sinaliza aí o nosso caminho para a presidência da República. Não é à toa que eu estou me lançando como pré-candidato à presidência da República, porque episódios como o de hoje mostram que Lula e Bolsonaro são farinha do mesmo saco. Dividiram durante 20 anos o poder, não mudaram em nada a sua vida e não é agora que vão fazer. Então fica aqui registrado essa orientação do partido que se diz aí os pais dos pobres, né? Orientando contra o povo brasileiro, contra os mais pobres, na calada da noite, na tentativa de fazer isso escondido de vocês, mas eu tô aqui até agora e vou continuar aqui, igual um cão de guarda aqui mesmo, representando vocês, fazendo aquilo para que vocês me elegeram, para que ninguém vote nem aprove nada contrário ao interesse de vocês, do povo brasileiro e principalmente que não votem nada escondido de vocês. Fiquem com Deus. Qualquer hora eu volto aqui com mais notícias. Senta o dedo, compartilha essa live. Vamos levar essa informação para o país todo. Da boa notícia, a liberação do empréstimo para os beneficiários do BPC e do Auxílio Brasil e também a gente aqui arrancando a máscara desses que se dizem do lado do povo, mas estão aqui ajoelhados para o sistema financeiro, para os banqueiros, para os mais ricos. Tamo junto.